Fala turma! Nesse tutorial eu vou ensinar para vocês como fazer um sorteio aqui dentro do Google Planilhas, tanto um sorteio de números, então vamos supor que você tem ali de 1 a 100 pessoas, você quer fazer um sorteio, quanto também um sorteio de nomes, então às vezes você tem uma lista de pessoas, os nomes dessas pessoas, e você quer tirar um nome ali dentro dessa lista. Vou ensinar essas duas formas. Desde já eu peço a você que se esse curso, se esse vídeo aqui de Google Planilhas estiver te ajudando, nos ajude também deixando seu like, compartilhando e se inscrevendo aqui no canal, que isso nos ajuda bastante. Deixa aqui nos comentários também se você conseguiu fazer essa parte de sorteio. E nos siga lá no Instagram, que lá você vai ter todas as novidades e tudo que ocorre aqui na Web Design for Tranquilo? No botão sortear. Roberto, vou clicar novamente. Vanessa, vou clicar novamente. Tiago, vamos então começar o sorteio. Bem, a, existe uma fórmula aqui no Google Planilhas, que é a seguinte fórmula. Você vai vir aqui na planilha, na, na célula que você quer colocar o sorteio, e você pode utilizar a fórmula aleatório entre. Então, vamos supor que você queira fazer um sorteio de 1 a 100 pessoas. Esse é o sorteio que você quer fazer. Então, aqui você vai... Uh, ter o um número que você uh, vai sortear entre um e 100, no caso aqui foi 55. Só que dessa maneira fica um número estático aqui na sua planilha. Você não consegue, vamos supor que você quer sortear uma televisão, uh, depois um rádio e depois um celular. Então você só tem um número aqui, fica um número é, é, estático. né? Então, como que eu vou fazer isso? Eu vou criar aqui, eu vou vir aqui em inserir e vou vir aqui em desenho. Vamos criar um botãozinho bem simples aqui. Vou criar uma fórmula aqui, uma forma aqui, um quadrado, um retângulo, melhor dizendo, vou escrever aqui dentro sor, sortear. Só um botãozinho bem simples. Vou uh, centralizar esse botão, esse, esse escrito, né? Vou colocar um negrito e vou salvar esse botão aqui. Beleza, então aqui eu tenho um botão de sortear. Bem, agora a gente vai vir aqui em extensões, Apps Scripts, para a gente criar um código bem simples para rodar né, esse script aqui. Então aqui uh, vocês já devem ter visto em outros vídeos, a gente cria as nossas variáveis globais que é a Spreadsheet App, vou ter Spreadsheet que vai selecionar a planilha para a gente. Ponto getActiveSpreadsheet e vou ter também a let sheet vou ter primeira sheet números que vai receber Spreadsheet.getSheetByName. sheet by name e aí eu coloquei o nome dessa primeira aba aqui de números ah, tá vendo e depois nós vamos ver a aba de nomes que está aqui ao lado vamos começar pela aba de números então vou copiar isso aqui e vou jogar aqui no nosso código essa é a sheet números e nós também vamos ter a sheet nomes já vou criar ela aqui também que vai ter o nome que eu como eu mostrei ali a aba chama Nomes. Então tá aqui essas são as variáveis globais que a gente tem. Vou começar fazendo aqui a funçãozinha de sortear por número. Então vou colocar aqui ó, sortear por número. Então essa função aqui ela faz o sorteio ah, por números. Então beleza, o que que eu vou fazer? Quando eu clicar nesse botãozinho a gente vai clicar aqui ó Transferir script e a gente vai colocar o nome dessa função aqui, ó, sortear por número. Vou colocar aqui. Então, quando eu clicar nesse botão, eu quero que altere essa fórmula aqui, ó. Então, vou fazer assim, ó, A minha sheet números na posição, né, no intervalo A1, que é o A1 que a gente colocou aqui na planilha, né, o A1 aqui onde está o 55. A gente vai setar a fórmula dentro do A1. E aí, quando a gente seta a fórmula, a gente tem que colocar em inglês. Então a, essa fórmula é, aleatório entre em inglês, inglês é Rand between. E aí eu vou colocar a mesma coisa, 0 a 100. Então quando eu clicar no botão, eu quero que ele renove a fórmula com a Rand between entre 0 e 100. Se fosse 50 pessoas, você colocaria, por exemplo, aqui 50. Como a gente está trabalhando com 100 pessoas, né? Então a gente coloca aqui. E aí vamos fazer o teste aqui agora. Ó. Agora, se eu clicar em sortear, ele deve pedir uma permissão inicial aqui. Vamos permitir, né, o nosso script de rodar aqui. Isso é só a primeira vez. Posso clicar novamente. E aí, ó, aqui ele sorte... vamos clicar em sortear. Ó. Ele colocou o número 89, vou clicar de novo 39, clicando de novo 4, vou clicar de novo 38. E aí, à medida que você for clicando, ele vai sorteando números aleatórios aqui pra gente, ó. Então, essa é a primeira forma da gente criar é, um sorteio através de números aleatórios com o um botãozinho aqui. Vamos agora aqui para a aba de nomes, quando você tem uma lista. Então, eu vou colocar uma lista de nomes aqui. Vou colocar aqui: Tiago, Mariana, Thais, Hermínia, Carlos, Roberto, Jocélia, Vanessa, é, Romeu e Franco. Então tem a, es, todos esses nomes aqui, e aí eu vou fazer a mesma coisa. Vou vir aqui em inserir. Vou criar um desenho aqui. Isso aqui pode ser qualquer botão, tô criando aqui de maneira bem simplória, tá? Vou clicar aqui, ó, e construir esse botão aqui escrito também, sortear, né? Sortear. Vamos vir aqui centralizar esse botão e e vou também colocar um negrito aqui e vou salvar. Então aqui eu já tenho outro botão. Vamos colocar aqui, ó. E aí aqui na E1 ó, é que eu quero que apareça o nome do vencedor do sorteio. Então eu vou colorir aqui de verde na E1. Então quando eu clicar nesse botão eu quero que apareça o nome da pessoa aqui. Então vamos criar essa segunda função. Então aqui ó é, faz o sorteio pelo nome na lista. Function sortear por nome. Vamos pegar o nome dessa funçãozinha, né? Vamos voltar aqui no nosso botão, vou clicar em transferir o script e vou colocar o nome da função aqui. Beleza? Bem, primeira coisa que a gente precisa fazer é pegar a quantidade de pessoas que, que estão ali no nosso intervalo. Então, eu vou criar aqui primeiramente uma variável cont, ela vai começar com zero. Vou criar uma variável dos valores, que vai ser a sheet nomes.getRange. E aí o intervalo que eu vou pegar, como a gente está trabalhando aqui na nossa planilha, na coluna A, ó, eu vou pegar da A1 até A para pegar toda a coluna. Então, independente da quantidade de nomes que você for colocando, esse sistema vai conseguir sortear dentre os vários nomes. Então, vou colocar aqui A1A.getValues, no plural. Tá? E aí eu vou fazer assim, ó, vamos percorrer esse values através do método map do JavaScript, E aí, à medida que eu verificar que o meu elemento na posição zero for diferente de vazio, ou seja, nas células que tiver nome, essa variável de contador aqui ela vai receber um mais mais para ela ir somando. Vamos ver se, se até aqui vai dar certo, vamos ver se ele vai somar certinho a quantidade de nomes que eu tenho ali na planilha. Então, beleza, eu vou vir aqui, é, sortear por número e vou executar, vamos ver aqui. Então deu 10 nomes. Vamos contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu colocar aqui o Julho, vamos dizer se ele vai dar 11. Vou clicar aqui novamente em executar. Então deu 11 aqui. Ou seja, independente da quantidade de nomes que eu for colocando aqui, o meu sistema já está contando essa quantidade. A partir de agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou criar uma variávelzinha. Número sorteado e vou chamar o método do JavaScript, que é o math.floor e aí eu vou pegar aqui, ó, Math novamente.random, ponto, ponto, falta um pontinho aqui, ponto random, e vou é, multiplicar pelo count que é que a gente acabou de ver ali, né? Que esse count é a quantidade de nomes que você colocar dentro. É, Ali do, da, da, da coluna 1, vou somar um para eliminar o zero né, dessa lista. Vamos ver aqui. Vou dar um console.log, número sorteado. Vamos executar aqui. Então, esse número sorteado tem que dar um número. Tem entre 1 e 11, né, que é a quantidade máxima de nomes que eu tenho aqui, ó, que são 11. Vamos ver se até aqui está funcionando. Então, vou sortear por nome. Aí, ó, 3. Vou executar novamente. 7. Um, então aí tá dando certinho. Só que até então eu tenho apenas um número, né? Eu não tenho ainda o nome da pessoa. Eu quero pegar o um nome na lista. Como que eu faço isso? Aqui eu vou criar uma outra variávelzinha que vai ser o nome sorteado. E aí o nome sorteado vai receber a sheet nomes range. E aí eu vou pegar aqui, ó, é, vou colocar duas crases. Não é, não é chave simples. Não é aspas simples são crases, tá? É o chamado template literal do JavaScript, vou chamar o asin. E aqui eu vou colocar número sorteado. Por fim eu vou pegar o get getValue. Fechando, eu vou chamar minha sheetNomes.getRange, que é o lugar que eu quero colocar, que aqui no caso vai ser na e um, E1, e vou setar esse valor como o nome sorteado. Vamos ver se deu certinho. Então eu vou clicar, vou clicar novamente, Mariana, vou clicar novamente, Jocélia. Ou seja, cada hora ele vai sorteando um número aqui dentro dessa lista que eu criei aqui. Ele vai sorteando um número dentre eles. Menor. Toda vez que eu for clicando aqui, ele vai trocando o nome ali. Então, essas duas formas aqui: tanto um sorteio pelo número, a gente testou aqui de 0 a 100, quanto também um sorteio pelo nome em uma lista que você colocar aí para sortear. E aí você pode fazer sorteio na hora com a presença das pessoas que vai dar certinho. Tranquilo? Lembrando que todos os códigos e explicações estão aí na nossa plataforma de ensino, webdesignfoco.com. Lá você pega tudo para poder implementar na sua planilha. Sucesso nos códigos. E na vida. Acesse agora mesmo a nossa plataforma de ensino webdesignfoco.com. Essa plataforma possui todos os códigos e explicações para a sua videoaula. Assim você aprende de forma mais fácil. Inscreva-se agora mesmo!